Olá, muito boa noite para todo mundo. Com o sertão já de prontidão na espera da mudança de estação, a comitiva viajadeira do Terra Viva DBO na TV enfrentou a poeira da estrada para entregar a derradeira boiada invernada antes da última chuva. E estando agora arranchada na roda desta guaraúva gigante, que é a parada dos viajantes, pede um instante da atenção dos companheiros e companheiras boiadeiros para fazer a nossa reunião novidadeira, começando a função com a apresentação da prosa brideira do dia. Tem coisa que a gente resolve na hora e o serviço com mestiço segue em frente, mas quando a solução demora e a lida fica empatada, para não ficar cozinhando a boiada na estrada, o jeito é pedir a ajuda de um especialista. E se a questão for a respeito do mercado futuro, que é um eito onde muitos companheiros e companheiras pecuaristas se sentem inseguros, o caso é de prestar atenção aqui na contação do que é que está acontecendo nesse terreiro. Confira. Olá, amigos do canal Terra Viva. Aqui quem fala é Douglas Coelho. Eu sou zootecnista e um dos sócios fundadores da Radar Investimentos. E hoje eu estou aqui para traçar aquele nosso breve panorama semanal sobre os mercados de boi gordo e de milho. Bom, essa semana foi um período mais construtivo para ambos os mercados, então a gente viu preços em ascensão, tanto para o boi quanto para o milho no mercado físico e também na B3. E os motivos para isso são, no caso do boi gordo, as escalas de abate ficaram um pouco mais contidas e o pecuarista tem relutado em entregar a boiada abaixo de 240. Então isso fez com que pontualmente surgissem negócios em 245 até 250, mas num fluxo fraco. Essas escalas de abate encurtando mostram que o ritmo dos negócios no mercado físico realmente está mais contido. Então isso fez sim com que o mercado tivesse negócios pontuais acima do que a gente via nas semanas anteriores. O destaque vai para as exportações, que ganharam tração em junho, possivelmente devem performar bem melhor em junho e julho, quando a gente compara com maio e abril. Em relação ao mercado do milho, o mercado também está bem travado no físico, a gente está em plena boca da safrinha, Mato Grosso pode ter colhido ao redor de 5% da área total, a colheita da safrinha em Goiás e também no Paraná não iniciou com vigor, então o mercado está relativamente travado com poucos negócios, mas há uma determinada preocupação em relação ao clima norte-americano. O próprio Departamento de Agricultura dos Estados Unidos e o USDA publicou nessa última quinta-feira que cerca de 57% das lavouras de milho estão sob alguma área com alguma condição de seca nos Estados Unidos. Então isso gera preocupações no mercado e faz com que as referências ganhem força. Bom pessoal, essa é a mensagem que eu gostaria de passar para vocês. Contem com todo o time da Radar Investimentos e até a próxima. Tchau, tchau. Com o ponteiro já de partida e o berranteiro chamando a boiada e os boiadeiros para tocar a lida, a gente avança no nosso serviço novidadeiro com a recitação das notícias a respeito do mercado dos insumos mais usados pelo fazendeiro brasileiro na engorda e na manutenção do seu gado. Olá a todos que nos acompanham, eu sou Pedro Gonçalves, eu sou engenheiro agrônomo e analista de mercado aqui da Scott Consultoria. Venho trazer para vocês aí a relação de troca entre a polpa cítrica peletizada e a arroba de boi gordo. Bom, para o cinturão de produção citrícola, né, estado de São Paulo, Minas Gerais, nós estamos começando, né, a colheita aí das precoces e de meia estação, né, das cultivares de citros aqui dessa região. E isso traz, né, uma pressão em cima da cotação da tonelada da polpa cítrica peletizada. Ela é cotada hoje em R$ 953,86 a tonelada, né, segundo o levantamento da Scott Consultoria, para esse primeiro começo de junho. E isso representou uma queda de 7%, praticamente 8%, quando comparado aí ao mês anterior. E também em relação ao período do ano, uma queda de 25%, referente também ao mesmo período do ano passado. Já para a arroba do boi gordo, nós também estamos com um período de quedas aí em relação à cotação, que veio uma queda de 7,6% aqui em São Paulo, hoje cotada a R$ 236,50, esse preço já descontado os impostos e a prazo, e representou uma queda de 21% quando comparado ao mesmo período do ano anterior. Com essa queda, né, mais abrupta em cima da polpa cítrica peletizada, frente à queda da arroba do boi gordo, nós temos aí uma melhora no poder de compra do pecuarista, que hoje necessita apenas de 4 arrobas de boi gordo para a compra de uma tonelada do insumo.
Enquanto no ano anterior, né, no mesmo período do ano anterior, quando a arroba já estava mais próxima dos R$300, eram necessários 4,3 arrobas de boi gordo para a compra da mesma tonelada do insumo. Agora, para esse curto prazo, né, as ofertas enxugando aí dos bovinos terminados, dando uma enxugada, a gente observa algumas melhoras, né, na arroba do boi gordo, algumas altas na arroba do boi gordo, nas principais praças aí monitoradas pela Scott Consultoria. Para esse segundo semestre, né, o enxugamento aí dessas ofertas e também com a intenção de confinamento menor por parte do pecuarista, deve acabar trazendo alguns resultados positivos e de ganhos, né, na arroba do boi gordo, que deve ficar, ter uma variação positiva para esse segundo semestre, também somado aí a questão da exportação para a China, que costuma vir melhor, e também o consumo, que deve melhorar também no segundo semestre. Para a polpa cítrica, a produção esperada de 309 milhões de caixas, né, de laranja, deve sim continuar pressionando a cotação da polpa cítrica peletizada, que deve trazer também melhora, né, na relação de troca do pecuarista frente a esse insumo. Bom, pessoal, o que tinha para trazer hoje era isso. Mais uma vez, muito obrigado, um forte abraço a todos e até a próxima. O compadre Josué, que é o nosso cozinheiro, está esquentando a água para passar um café. E enquanto isso, a gente vai aproveitar para fazer o nosso intervalo costumeiro, que vai ter de ser ligeiro, porque do roteiro combinado ainda tem muito assunto para discutir aqui com os companheiros. É já que o Terra Viva DBO na TV vai voltar. Aguarde. Estamos de volta e com a boiada já ganhando chão no sertão e levantando poeira na estrada, a gente passa agora a dar especial atenção para a apresentação desta sessão batizada de Pecuarista em Prosa, que foi criada com a intenção de ser um reconhecimento da competência e da extraordinária sabedência da mulher brasileira na lida boiadeira. Acompanhe. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do quadro Pecuarista em Prosa. Hoje a gente vai conhecer a história de uma pecuarista que exerce atividade em Araraquara, interior de São Paulo. Ela vem enfrentando o desafio de cuidar de uma fazenda sozinha há 14 anos. Carmen Oliveira é o nome dela. Carmen, seja muito bem-vinda ao nosso bate-papo. Muito obrigada, Regina. Carmen, para a gente começar, como foi para você assumir esse desafio, né? Como eu falei aí, de cuidar de uma propriedade sozinha há 14 anos. Como que foi tudo isso, Carmen? Então, eu não tive muita opção, viu, Regina? Eu não tive opção. Meus pais faleceram e depois de uns anos faleceu meu irmão, que tomava conta. Então, eu mesma tive que enfrentar cuidar da fazenda sozinha. Meus filhos eram pequenos, né? E foi muito difícil para mim, muito mesmo. Mas, enfim, os anos foram passando, eu fui me habituando, né? Porque a gente tem que se habituar, não vai ter jeito. E hoje, graças a Deus, eles estão mais velhos, né? E hoje eles me dão uma grande ajuda, né? Hoje eles me ajudam. Certo, Carmen. Então, como que é hoje para você a rotina de vocês, né? Com a ajuda dos seus dois filhos, como vocês se dividem com as atividades da fazenda? Bom, eu, na realidade, eu comando ainda, Regina, porque eu sou muito detalhista, eu gosto de ver direitinho as coisas. É, hoje você não pode errar, porque o dinheiro não leva desaforo, então você tem que ter cuidado. E eles não têm tanta experiência nessa parte. Porém, nós vamos sempre conversando, tirando as dúvidas, né? Às vezes brigando um pouco para entrar num acordo. E, então, isso vai me ajudando, né? Eu também tenho um grupo de mulheres do agro que auxiliam muito, né, as mulheres que têm propriedade rural, e dando dicas, dando informações, enfim, isso também me ajuda. Então, de uma maneira geral, eu tirei, né? Eu fui indo, e hoje eu aprendi muito. Não tem nem comparação de a Carmen Verônica de antigamente e a Carmen Verônica de hoje. Graças a Deus, eu consegui superar. Eu imagino, Carmen, imagino que foram muitos os desafios. E tem algum desafio que você enfrentou lá no começo que talvez se tivessem te dado até uma dica, teria sido diferente? Olha, eu tive vários desafios, né? É difícil você entrar num ambiente do homem, né? Porque sempre foi um ambiente masculino, o agro.
Então, para mim, foi muito difícil. Eu vim de São Paulo. Eu não tive essa... Eu vinha para a fazenda para lazer, para as férias. Né? Férias de verão, férias de inverno. Então, quando eu me vi que eu tinha que lidar com homens a respeito de, sei lá, plantio, funcionário, compra, venda de gado, foi difícil aprender assim, né? Aprendi de tanto tombo que eu tomei, viu, Regina? Eu imagino. E às vezes a gente se vira e às vezes é até a melhor forma, né? Porque aí depois a gente Exatamente. Fica mestre ali no assunto, né? E, Carmen, Exatamente. Hoje, qual é o principal desafio que você enfrenta depois de ter passado por tantos, né? Mas qual tem sido aí o principal? A gente sabe que tem custos de produção de um lado, para algumas regiões tem a questão da seca ou do excesso de chuva, e aí tem que buscar alternativas. Como que tem sido para você nesse sentido? Então, lá na propriedade, nós tivemos uma seca grande, né? Não o ano passado, mas o ano retrasado. Eu vejo sempre queimadas por ali, é muito perigoso, fico muito preocupada. E, enfim, muitas chuvas também, chuvas demais também não é bom. E, enfim, esses desafios eu já me acostumei. O problema maior realmente é você encontrar pessoas para trabalhar numa propriedade rural. Eu acredito que hoje, para pequeno dono de propriedade, né, pequeno microempresário, tem dificuldade em encontrar. Não é fácil. Então, você não pode fazer tantos planos assim, porque o seu plano fica limitado. E se a pessoa for embora? E se eu tiver dois? E eles brigam? É muito difícil. Por outro lado, eu acho que fica difícil, porque desde o grande até o pequeno, está muito difícil o agronegócio. Não está simples assim. Quando a soja dá problema, quando a cana também, não, às vezes, pode dar problema... Tudo é difícil, não é simples assim, que a pessoa planta, recebe, ótimamente vem, não é tão simples quanto parece, né? Então, para mim, esses são os desafios. Gostaria de que lá fosse uma fazenda muito, muito, muito produtiva, mas eu tenho que ir devagar, e não adianta eu dar um passo maior que a perna e depois eu tenho que voltar para trás, na verdade. Com certeza, Carmen. Devagar a gente também chega, né? E às vezes Exato. Chega até melhor, porque já está mais estruturada. E, Carmen, a gente sabe Exato. Que a vida não é feita só de espinhos, né? Então, eu queria saber quais foram as conquistas que você teve aí ao longo desses 14 anos, coisas que você superou, que você nem imaginava, ou conquistas materiais mesmo que você adquiriu para a fazenda. Olha, eu coloquei um gerador de energia... Eu fiz um poço artesiano, eu tive que optar, então eu optei por gado Nelore e tive que abandonar minhas vacas de leite, né? Abandonar meu sonho de ter vacas de leite, que eu adoro as vacas de leite. Mas o que, que eu vou fazer? Hoje os tempos mudaram, você não tem um funcionário qualificado para isso, cada vez estão diminuindo mais. Então, enfim, eu gosto muito de lá. Meus filhos amam a fazenda. E esse é o prazer maior que eu tenho. Que eu tenho um dia, quando eu me for, eles vão continuar ali, né, lutando para que ela seja muito produtiva. Com certeza, Carmen. É um dos legados, né? E, Carmen, de pecuarista para pecuarista, qual o conselho que você daria para alguma mulher que está assistindo a gente e que, nesse momento, se encontra na mesma situação que você esteve há 14 anos atrás? Olha, que não desista. Muitas vezes eu pensei em desistir, porque é muito difícil. Eu falava assim, vou vender essa propriedade. Não aguento mais, vou vendê-la. Mas depois eu continuava pelos meus filhos, que amam aquilo tudo, e também a fazer parte de um grupo, né, de mulheres do agro, que desde as pequenas até as grandes fazendeiras, propriedades rurais, elas ajudam muito, elas auxiliam a fazendeira, a rural de qualquer maneira. Então, eu acho isso muito importante.
Com certeza, Carmen. É muito bom ter esses grupos, né, que se apoiam de pecuarista para pecuarista, que entende aí o que você está enfrentando, o que cada um enfrenta. É muito bacana e importante ter essa troca, né? Carmen, eu quero agradecer demais a sua participação, o seu tempo aqui com a gente. Obrigada por compartilhar a sua história e da sua família, viu? Obrigada a vocês pela oportunidade. E até uma próxima. Até uma próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Bom, esse foi mais um Pecuarista em Prosa de hoje, mais uma história para inspirar você que está assistindo a gente. E lembrando que se você tem uma história bacana e quer compartilhar ou conhece alguém que tem uma história bacana, alguma mulher pecuarista, é só passar o meu contato. É redourado@tvterraviva.com.br. Até mais! E tendo chegado no Ribeirão do Grotão, com o sol mal acordado e a água ainda fria, antes de fazer a travessia, a gente vai dar de beber para o gado e para as nossas montarias. E quando a boiada estiver de novo na estrada, ajaizada para vencer a derradeira pernada desta jornada, a prosa da pionada vai ser a respeito do mercado do boi gordo, que tem hoje a seguinte manchete anunciadeira. Até que enfim o estoque de gado terminado no capim está chegando no fim. E com a oferta cada vez mais apertada, o vento já mudou de lado e a nossa praça boiadeira agora está imbicada na subida da ribanceira. O Terra Viva DBO na TV volta em instantes. Aguarde! A sabedência requerida para engordar e criar boiada é diferente da ciência que tem de ser adquirida pelo vivente que vai fazer a negociada desse gado no mercado. E para ajudar os companheiros e companheiras boiadeiros a juntar no mesmo entendimento a criação e a comercialização, a gente pega agora a fazer o destrinchamento das notícias sobre o boi gordo e a evolução da sua cotação. E atenção, muita atenção, os companheiros e companheiras fazendeiros que estão aí na frente da televisão escutando esta nossa falação, porque depois de passar muito tempo dando só notícia ruim, até que enfim a gente tem coisa melhor para contar. Pois o caso que está sendo passado é que, finalmente, o vento está mudando de lado na nossa praça boiadeira e o carretão, depois de ter chegado no fim da pirambeira em que ele estava largado, agora embicou de novo na subida do estradão. Sendo que a parte principal da explicação para esta situação atual é o esmagrecimento da oferta de gado terminado, né? Logicamente que todo mundo no mercado já sabia que, com maior ou menor demora, uma hora isso aconteceria, porque já faz algum tempo que a safra do capim chegou no fim e, sem ter pasto suficiente para segurar na invernada a boiada já engordada, o pecuarista estava sendo obrigado a ir para o mercado e entregar o gado por qualquer dinheiro trocado. Mas, da semana passada para cá, a fartura de mercadoria foi diminuindo até acabar. E agora o comprador está tendo de correr chão no sertão e pedir favor para o fazendeiro para conseguir completar a carga do caminhão. Enquanto isso, com o consumidor brasileiro alongado do balcão do açougue por motivo de falta de dinheiro, no mercado atacadista de carne sem osso, o valor médio dos cortes comercializados caiu 0,9% nos últimos 7 dias contados desta quinta-feira passada para trás. Já o comércio varejista andou em rumos desencontrados, com a média de preços subindo 0,9% nas Minas Gerais e 0,4% no Rio de Janeiro, mas caindo 0,1% em São Paulo e 0,4% no Paraná. E para completar essa conjuminação otimista, fique o amigo pecuarista informado de que, com a forte demanda da parte do comprador estrangeiro, a cotação do gado criado e abatido de acordo com o figurino exigido para exportação voltou a subir aqui na Praça Paulista, passando para R$ 245,00, falando aí em preço bruto, né? E até a cotação da carne brasileira lá fora, que estava largada na descida da ribanceira, já apresentou uma ligeira melhora, passando de US$ 5.098 por tonelada no mês passado para US$ 5.144 agora em junho. No balanço do dia da Scott Consultoria, foram registradas mudanças nas cotações em 8 das 32 regiões pesquisadas em todo o Brasil. E desta vez, a arroba subiu em 6 dessas praças e só caiu em 2. A lista dessas arribadas foi encabeçada por Goiânia, capital do Goiás, onde a alta foi geral, com o boi indo para R$ 207,00 e a vaca para R$ 192,00 a prazo e livre do Fundo Rural.
No Triângulo Mineiro, o macho aumentou para R$ 202. Em Três Lagoas, no estado de Mato Grosso do Sul, o boi foi para R$ 221,50. Em Cuiabá, capital de Mato Grosso, o macho melhorou para R$ 202. No Acre, o boi reagiu para R$ 184 e a vaca para R$ 169,50. No noroeste do Paraná, o macho pulou para R$ 231,50. Já no Espírito Santo, o boi foi rebaixado para R$ 187 e a vaca para R$ 177,50. E em Pelotas, no Rio Grande do Sul, a fêmea piorou para R$ 7,95 o quilo vivo ou R$ 238,50 por arroba. Eu mais o compadre Dito gastamos tempo de prosa e pito para fazer a combinação de reunir os companheiros e tirar do mato a roça de feijão do Zé Mulato. O Jandiro vem lá do Retiro da Ramada e vai trazer um irmão que é firme na enxada. O João Carreiro também está garantido, junto com o Cido, que é tido e reconhecido como bom violeiro. E já que os dois vêm no carretão, ficou acertado que eles vão passar no Tião Romão, que além de sanfoneiro, é o melhor alambiqueiro da região. Porque sem moda e cachaça, o serviço não rende e o mochilão fracassa. Esta e outras prosinhas tiradas da vida simples do povo do sertão brasileiro estão reunidas e publicadas nos quatro livros da minha série Versinhos de Caipira, que eu fiz para servir de roteiro e inspiração para os companheiros canturinos, recitadores e violeiros e para todo mundo que aprecia o nosso jeito de falar e de versejar. Para saber como fazer para comprar um exemplar ou a coleção inteira, que custa pouco mais do que a metade de uma arroba de boi, os companheiros e companheiras, boiadeiros ou não, podem fazer uma ligação para mim mesmo, no meu telefone pessoal, que é o 11-98224-1807. Eu vou repetir, 11-98224-1807. Ou mandar um e-mail para sidneymastro@uol.com.br ou ainda achar o meu nome lá no Facebook. E assim a gente vai chegando ao fim de mais uma jornada e fazendo a despedida da companheirada, mas antes de pôr de novo a boiada na estrada, já fica aqui combinada a volta do Terra Viva DBO na TV para segunda-feira, às 6h30 da manhã e às 7h25 da noite. Um abraço, um repousante final de semana para todo mundo e até à vista então.